showed me your affection. Tchau, seu Newton! Até breve! Nós vamos passar pela entrada da Cachoeira da Salgadeira, que nós fizemos um vídeo aqui no canal, eu vou deixar o cards aqui em cima. E no dia que nós filmamos, estava céu azul, um tempo limpo, bonito. E agora vocês vão poder perceber a diferença pela quantidade de fumaça que tem no local. A partir desse ponto, olhando à direita do vídeo, vocês verão as paredões da Represa do Manso, que fica localizado a aproximadamente 130 quilômetros da Chapada dos Guimarães. Por estarmos trafegando na via em que a represa abriga uma usina hidrelétrica, em razão dos muitos fios de alta tensão, achamos que não seria seguro fazermos um voo com um drone. Então apenas seguimos viagem. Aqui em Bom Jardim, que é o distrito que pertence à cidade de Nobres. Já estacionamos o nosso trailer aqui. Como vocês podem ver, não tem sombra, não tem nada. Então, e tá muito quente, muito abafado, batendo aí os 40 graus. Mato Grosso, como vocês já estão vendo aí, acompanhando nos vídeos anteriores nossos, tá muito seco, tá tendo muitas queimadas para a região. Então nós saímos lá da Chapada dos Guimarães, deu aí, eu não sei precisar para vocês quantos quilômetros, mas em torno de 160, 170 quilômetros.
E ainda assim aqui ainda tem muita fumaça, gente. Ainda a gente percebe, vocês vão ver na imagem que nós fizemos aí do drone na cidade, né? Logo que chegamos, a gente já gravou aqui, nós já nos estabelecemos, porque amanhã nós vamos fazer um passeio da flutuação, já marcamos, já deixamos tudo ok, acertadinho. A gente vai de manhã fazer o passeio, à tarde, chegando de volta aqui no camping, a gente já vai começar a ajeitar as coisas, tirar mangueira, elétrica, deixar tudo ajeitadinho. Porque depois de amanhã, logo cedinho, né, a gente deve ali por volta umas 6, 6 e pouco da manhã, seguir sentido Sinop, né? Lá em Sinop a gente deve pernoitar também, né, provavelmente num posto de combustível, que é uma cidade um pouco maior. Então a gente está seguindo aí sentido Alter do Chão. Então a gente aqui só para vocês acompanharem um pouquinho a nossa linha do tempo, né? Vocês vão ver aqui, não sei se vocês vão conseguir ter essa dimensão, mas que tá tudo muito, muito seco, gente. Há meses que não chove aqui na região. Então, o povo aqui tá sofrendo bastante com essa seca. Aqui não costuma ter muita falta de água, racionamento, enfim. Até porque também as pessoas, a maioria dos locais, usam bastante poços artesianos, né? Pelo que a gente reparou, né? Mas até isso já começa a preocupar um pouco o pessoal aqui da região. Então, estamos todos nós aí na torcida para que logo chegue, né, aí as chuvas, para amenizar um pouco, inclusive os focos de queimada que estão muito intensos para cá, né? Nós só queríamos aí situar vocês, né, que nos acompanham aí no canal, né? E logo estamos indo para Sinop. Então, se você não se inscreveu, se inscreva, né? Já ative o sininho para você nos acompanhar, para não perder nenhum dos nossos vídeos, né? Eu vou só virar aqui, ó, para vocês terem uma ideia aqui do outro lado, que é o camping onde nós estamos. É um local simples, enfim, mas que dá aí condições de pelo menos a gente passar 2, 3 dias aqui na região, né? E como eu ia dizendo, ative o sininho aí, nos acompanha. Que a aventura ainda tá só começando, tem muita coisa ainda pela frente, pessoal. É isso daí, meus amigos. Até o próximo vídeo.